E aí pessoal, meu nome é Tarcísio e vamos aqui para um tutorial de como fazer um vídeo de clones utilizando o Kden Live. Vocês podem ver o resultado no meu vídeo anterior, que vai ser exatamente aquilo que a gente vai fazer aqui hoje. Estamos aqui com o Kden Live. Por padrão ele aparece essas quantidades de trilha aqui e você vai poder utilizar no seu projeto. Vai depender da quantidade de clones e o que é que você vai querer pôr no seu vídeo. No vídeo aqui que a gente vai fazer, a gente escolhe aqui a resolução, tudinho. A quantidade de trilhas você aumenta aqui, ó. É, três trilhas de vídeo no caso. Se você quiser botar apenas três clones ou alguma, apenas isso você quer, e áudio você bota aqui do jeito que quiser. Aqui a gente tem a linha do tempo, que é onde vocês vai colocar os vídeos de vocês. Para adicionar o vídeo, você vem aqui adicionar clipping. Seleciona todos os vídeos que você vai co querer colocar no seu projeto. Pronto. Eu vou fazer uma versão reduzida do que eu fiz no vídeo anterior. Só vou botar dois clones para ficar mais fácil aqui pra gente ver e mais rápido também. Temos aqui o primeiro. Eu gosto de separar aqui o áudio do som, que você vê melhor a trilha, onde que tem uma ação acontecendo. Aí você vem aqui, se não quiser, separa as opções aqui embaixo. Apareceu o som ou não? Temos aqui um vídeo já. Deixa eu ver qual é esse. Não é esse. E esse aqui. Temos dois vídeos, só que um está em cima do outro. O que a gente vai fazer é aparecer um de um lado, outro do outro, e parecer que estão tudo num vídeo só. Bom, temos aqui, vamos ver como é que está esse vídeo de trás. Vamos. Pronto, é a partir daqui que eu quero que ele apareça. Então eu venho aqui na tesourinha e corto o vídeo. Excluo a parte que eu não quero com delete normal. E iremos juntar esses dois. Clique com direito no vídeo que eu vou querer aplicar o efeito. Aí vem aqui manipulação alfa e rotoscópia. No rotoscópia você diminui aqui o zoom para ficar melhor e seleciona onde que vai ser a área desse elemento que vai aparecer. Ó, tá essa parte aqui em que eu estou aparecendo, que vai ficar a mostra nessa parte do vídeo. Eu boto aqui inverter, porque senão só a parte de fora que vai ficar aparecendo e não a minha pessoa aqui. A gente vai no outro. Deixa eu ver como é que eu boto. Aí vem nele novamente, adicionar transição, acho que é dissolver aqui, deixa eu testar. Ela vai aparecer aqui embaixo, ó. Aí você puxa até onde ela vai aparecer. No caso aqui, o final do vídeo. Deixa eu ver aqui, deu alguma coisa errada aqui. O outro ficou por cima, então deixa eu inverter novamente. Pronto, acho que é assim. Como podem ver, tá aparecendo uma sombra aqui, então é esse aqui, composto, não dissolver. Como dá pra ver aqui, ó. Deixa eu dar um zoom. Fica aparecendo umas bordas da área aqui do seu corte. Aí como faz pra tirar isso? Você vai lá no vídeo que você aplicou o efeito, aqui em largura de borda. Você aumenta, ele vai sair. Ele dá um tipo um desfoque aonde está aquela borda. Só que você não pode aplicar muito, porque fazendo isso ele vai
e dando uma transparência no outro elemento que está ao lado da borda, que ele está aumentando bastante a transparência. O nosso objetivo não é esse. Pode ser uma borda pequenininha, só para tirar aquele efeito de aparecer a borda aqui. No caso aqui, a gente já tem os dois aparecendo, então é exatamente isso que a gente quer. Como vocês podem ver, eles aparecem um do lado do outro normalmente. No caso aqui da luz, é questão de sorte, é mesmo, a não ser que você tenha a iluminação para o vídeo ficar 100% sem parecer que foi feito um de cada vez. No caso aqui dá para ver uma iluminação trocando na parte de cima. Mas é isso. É simples. É só questão de fazer o corte direitinho. No caso daquele outro, eu fiz com três, aí tive que cortar um aqui no meio. E com cuidado para esse aqui não invadir a área do outro. Que isso é uma questão importante, porque um não pode ficar em cima do outro, que senão vai substituir o que está aparecendo nele. Por isso que a maioria dos vídeos de clone é tudo um separado do outro. Naquele lá eu fiz com três, eu ia botar quatro, mas o daqui do lado ficou uma sombra muito grande nessa área aqui, ia ficar feioso, né? Com esse outro personagem aqui. Aí depois é só renderizar, fazer os cortes direitinho no vídeo de vocês. E é bastante fácil. Como eu disse, se tiver mais vira, você vai botando aqui embaixo e vai ajustando o corte. A posição aqui, você bota no tempo que você quiser que ele apareça e tal. E é muito fácil. É questão de praticar e fazer. É isso aí, pessoal. Gostou? Dá um like aí, se inscreva no canal, que talvez eu poste mais tutoriais depois. E compartilhe aí com seus amigos. E até a próxima.